Além de não só defender os espaços ocupados, temos também que apoiar e também contribuir para os espaços alternativos de mídia. Não podemos deixar que somente a mídia corporativa, Rede Globo e etc., apenas eles representam a visão, porque eles passam a ideia que passamos uma informação imparcial, mas no fundo eles defendem o interesse de classe. Eles estão ali para defender o interesse da burguesia, estão ali para manipular essa informação para jogar a sociedade contra nós. Então essa é contra a mídia corporativa. Mas não só aqui, contra a construção da barragem de Belo Monte. Como todos nós sabemos, essa é uma grande obra para enriquecer um pequeno grupo de empreiteiras. E nós sabemos qual é a intenção de se levar uma produção de energia lá para o norte, que é para fornecer o quê? A agropecuária, o agronegócio. É para quê? Levar a fronteira da soja, que já está levando o cerrado em extinção, para a fronteira ali, para o norte do Maranhão, para o sul do Pará, que está devastando a floresta amazônica. Então essa música é em solidariedade aos povos do Xingu
que milenarmente ocupam aquela região e que terão suas terras perdidas pela construção de Belo Monte. Então, esse Belo Monte, usina da morte. Viva os Kaiowás, viva os Xingãs. Estado para exterminar a juventude, Caveirão. Yeah.
trabalhadores de geral que contra a exploração infernal reduziram seus grilhões a cinzas, como o resto de dignidade que eles ainda têm em suas vidas. Um alerta para o trabalho escravo que está aí presente nos grandes latifúndios controlados pelo Banco do Brasil, Bradesco e Navon. Tome cuidado, o trabalho escravo é totalmente funcional para essas empresas. Nunca poderemos permitir. A emancipação humana tem que passar primeiramente pela abolição do trabalho escravo, que está vigente por aí, aos trabalhadores em geral. Viva a revolta popular! A todas as ocupações urbanas, a todos os trabalhadores para não viver na condição de indigência e mendicância, ocupam o espaço urbano. E todos nós sabemos, tanto quanto vocês que vivem nessa ocupa, que tentam continuar com os corres nessa ocupa, sabemos que a repressão é sempre implacável para todos aqueles que ousam abolir a propriedade privada. Então essa música é dedicada ao caso de Pinheirinho que houve recentemente aqui em São Paulo, e também em homenagem ao caso do Parque Oeste Industrial, que aconteceu em Goiânia, onde o governador Amando, da PM, de todas as autoridades, expulsaram 12 mil pessoas de suas casas. E todas elas foram obrigadas a voltar à condição de mendicância, viver na rua e perder toda a sua habitação. Então essa é dedicada a todas as ocupações urbanas, a todos aqueles que lutam para gerir o espaço público que é de seu de direito, de Pinheirinho a Parque Oeste. Oh,
novamente a Luca, a galera do coletivo, a Marília por estar filmando, o Joaquim por estar gravando um som pra nós, a galera do Cicas que fez todos os corres. E agora essa é a nossa última música, que se chama Opressão Machista. Ela serve tanto pra, como crítica a todo o preconceito mais antigo que existe na humanidade, que é o machismo. Então ela é dedicada às mulheres que sofrem diariamente, mas também aos homossexuais, que não podem andar livremente, que são constantemente vítimas pela opressão homofóbica, não só do Estado, mas por grupos de skinhead, por grupos de pessoas normais no dia a dia. Então, abaixa a opressão machista, viva um movimento feminista, avante na luta anticapitalista. Aqui não existe machismo. Valeu aí, galera. Obrigado todo mundo aí, velho. Valeu todo mundo, galera.